tá chovendo. Um dia feio desse. Eu venho pra casa dos outros e ver se me olha. Chego aqui, acho ele chorando lá as coisas. Né? Ô, Demar. Fazer um bolsinho. Penteado bacana, né, Demar? Você não fez almoço de domingo de neve. Tem arroz, fiz arroz. Amoiar, hein? Mas quando eu mais hoje eu era 11h30 da manhã. Aí eu fui,